Olá, você conectado aqui na página, aqui no canal da Mais TV no YouTube. Bem-vindo, bem-vinda. É hora de informação agora, no oferecimento da Castanheira Odontologia. Tratamento dentário completo para você e para sua família. Agende um horário pelo telefone 996065383. A Castanheira Odontologia está na Quintino Bocaiúva. E Lojas Fabiani. Você está pensando em móveis para o seu escritório? Então planeje. Móveis para sua casa? Planeje. Móveis planejados é com Lojas Fabiani. Mão de obra especializada, matéria-prima de primeira qualidade. Lojas Fabiani, sempre mais barato, sempre. Olha, nós estamos nos aproximando das eleições de 2024. Como todos já sabem, vamos eleger prefeito e vereadores. São muitos candidatos a vereadores. Dezenas de candidatos a prefeitos. Em Siqueira Campos poderemos ter 5, 6, mais do que isso, menos do que isso. A gente tem ouvido aqui os pré-candidatos citados aí na comunidade. E o nosso entrevistado de hoje é este jovem aí, Vinícius Acunzo, chamado de Dr. Vinícius Acunzo pelos amigos. Advogado, empresário, 31 anos, presidente do MDB de Siqueira Campos e delegado do MDB do Paraná. Dr. Vinícius tem especialidade em direito público, em gestão administrativa, especialista em direito eleitoral e especialista em direito de família. Mas quem é mesmo Vinícius Acunzo? Ele mesmo é quem fala. Vinícius é um sonhador, é um cara que almeja um município melhor para todo mundo, revoltado com algumas situações na cidade, principalmente no tocante à saúde, à pavimentação. Eu vejo a nossa cidade com um delay muito grande diante de municípios vizinhos muito menores e com uma arrecadação muito inferior à nossa. Vejo o exemplo do meu companheiro de partido político do MDB, que é o Flávio, em Tomazina, faz referência, faz um negócio estrondoso em Tomazina, exemplar, uma gestão com muita responsabilidade, cada vez trazendo mais coisas para o município. Passou pela mesma escola de líderes que eu, da Fundação Ulisses Guimarães, disponível pelo MDB. Vinícius fala dos principais problemas que a cidade tem para enfrentar. Hoje nós temos bastante problema no tocante à saúde, Clarete. Por exemplo, nós tivemos um problema com a dengue. A dengue tivemos um hospital sobrecarregado. Tivemos filas, tivemos inúmeras pessoas precisando de soro, precisando de suplementos alimentares ali para poder tratar a dengue. Porém, se tivéssemos mais médicos no município, espalhados em atendimentos pelas UBS, nós teríamos um atendimento melhor à população. Ao invés de todo mundo ficar aglomerado num centro só com o hospital, espalhar, fazer a descentralização, deixar as UBSs mais operáveis. A UBS ela tem que ser funcional. E hoje, infelizmente, as UBSs não têm um desempenho favorável para a população. Tanto que a gente vê nos bairros, conversando com a população, com um ou com o outro, que não adianta ter um prédio bonito, a UBS é totalmente transformada, com muito espaço, mas ela é inoperável, ela tem falhas. Para agilizar atendimento e priorizar atendimento à população, Vinícius defende a contratação de mais médicos, mesmo que tenha dificuldade para encontrar esses profissionais. Para ele, a prefeitura teria que oferecer atrativos. Por mais que os médicos não querem vir, o que, que cabe ao município? Trazer uma proposta de atração para esses médicos. Precisamos mostrar o porquê vir para Siqueira Campos. Quais são as vantagens? Muitos médicos na cidade que formam e vão embora daqui. Não, cabe ao poder público fazer a atração para manter esses médicos aqui e não deixar que eles vão embora do município. O advogado Vinícius Acunzo fala o que pensa sobre a política. Política tem em todo lugar. Temos política no pátio do posto de gasolina, temos política nas fábricas. Porém, não quer dizer que a política seja sempre voltada aos entes governamentais. Temos políticas em vários aspectos. Falando sobre política, Vinícius fala sobre política de emprego. Como o município deveria implementá-la? O interessante aqui na cidade é a gente trazer a maior oportunidade para todos os cidadãos. A gente tem a Agência do Trabalhador, que eu acho que é muito mal administrada aqui no município, pois ela poderia ser mais divulgada. Eu vejo que a prefeitura não investe tanto assim na divulgação. Tanto que, Clarete, curiosamente, uma pessoa me chamou, falou que queria um emprego nas redes sociais, que é motorista, não sei o que lá. Eu divulguei, fiz essa manifestação. Eu não manifestei o resultado, mas o resultado foi que uma outra empresa aqui do município entrou em contato comigo pelo meu anúncio e contratou a pessoa. Se tivesse divulgações nesse sentido pela Agência do Trabalhador, com mais eficiência, respeitando o artigo 37 da Constituição, que é o princípio do LIMP, a gente teria mais emprego na cidade.
Sobre educação, o advogado Vinícius Acuso diz que é preciso pensar no professor. Porque o professor é a pessoa que ensina as nossas crianças a criarem discernimento, a criarem personalidade desde a infância para a fase da adolescência e posteriormente a fase adulta. Então os professores têm que ter um amplo atendimento de qualidade com várias prerrogativas que dá a eles uma melhor estrutura para aplicação de suas aulas. Eu vejo hoje professor com salário defasado, vejo hoje professor reclamando que nunca está certo a folha salarial dele, com o que está previsto, com o que ele tem de direito, e eu acho que isso é errado. E dividir a administração de uma escola com a iniciativa privada, como se discute na rede estadual hoje, Vinícius diz que é contra. Eu particularmente não concordo, independente de corrente partidária, de qualquer coisa, eu estou falando como Vinícius. Por quê? Porque isso aí a gente vai dar brecha para enriquecimento de particulares. Eu acho que ensino não é despesa, ensino é investimento. Eu acho que o Estado devia olhar para o ensino com mais atenção. Isso aí não prejudica só o ensino não, Clarete. Prejudica terceiros que se envolvem da educação para ter o próprio sustento. Como aquele pequeno agricultor que vende alimentos para merenda da escola, entendeu? Quando vier uma terceirização, se isso passar, isso for realmente efetivado, essas empresas que tomarão conta das escolas não vão comprar desse pequeno produtor. Vão se dirigir direto ao SEASA, vão dirigir a entes que fazem o custo ser mais barato. Vamos viver um ensino em modos operário, de modo empresário. Não vai deixar de ser escolar, vai deixar de ser totalmente ensino, vai virar um pouco empresa. O pré-candidato do MDB à Prefeitura de Siqueira Campos diz que é contra qualquer tipo de privatização no setor público, quer no Estado e quer no município. Explicou. Na minha opinião, não. Por quê? Porque a Prefeitura, ela tem estrutura, ela tem as verbas reservadas para o investimento próprio em si e também tem várias licitações que podem sim ajudar, mas não necessariamente terceirizar. Eu acho que a licitação em conjunto com a administração interna da prefeitura, não há necessidade de fazer terceirização do poder público. Eu acho que a prefeitura o que falta é gestão. E se falta gestão, não vai sobrar dinheiro. E se falta gestão, não vai ter público capacitado para atender as demandas do município. A gente vê as estradas do sítio abandonadas, a gente vê a própria saúde, como eu falei, deixando a desejar. Eu acho que falta é gestão. Precisamos ter gente responsável lá dentro que faça a coisa acontecer. Vinícius Acuso também fala sobre a infraestrutura da cidade, trânsito, segurança pública, o que precisa ser feito para melhorar. Clarete, quando eu fui candidato a prefeito na última eleição em 2020, eu tinha um plano lá que eu queria implantar no meu plano de governo, inclusive registrado, que eu queria implantar LED para o município inteiro. Porque, na minha opinião, naquela época o LED era importante. Até vi o atual prefeito se manifestar em alguma coisa, assim, inicializar um projeto, mas eu não vi terminar. Iluminação pública? Iluminação pública a gente vê que resolve violência, resolve evitar acidentes de trânsito. Mais luminosidade, mais campo de visão. Quanto ao trânsito, o trânsito de Siqueira Campos é péssimo, com todo respeito. A prefeitura deveria fazer um planejamento de trânsito completo. Siqueira Campos é totalmente desorganizado em trânsito. Com todo respeito, o que fizeram aqui na rua Benjamin, cataram e alargaram o tamanho da vaga e diminuíram o espaço de acesso. Viu? Cabe caminhão dentro da faixa, Clarete. Isso aí não é normal. O caminhão sempre fica um pouquinho para fora. Normal, é um veículo grande. Agora, caber e sobrar espaço, a vaga é muito grande. O espaçamento aqui está muito apertado. Siqueira Campos precisa urgentemente de zona azul aqui no centro. Eu vejo o pessoal falar e ninguém implantar. Tem que implantar para ter rodízio, para ter cronograma, para a cidade girar. Porque aqui os comerciantes precisam de mais clientes, né? E o pessoal também quer ter um livre acesso ali no centro. Porque ele para o carro dele, ele quer ir no banco, quer fazer alguma coisa que não consegue. Porque a cidade está cheia de carro parado o dia inteiro. É isso aí. O que os pré-candidatos a prefeito de Siqueira Campos pensam? É o que a gente quer saber, para que você decida o seu voto em outubro, quando vamos escolher o novo prefeito e os novos vereadores. Aqui é assim, a gente informa e você vota.